Muito obrigado pela presença, por esse aplauso tão carinhoso. Hoje é uma noite especialíssima para todos nós. Graças a outra fava, ao Cid de Oliveira, essa figura. Está presente aqui no nosso espetáculo. Sem o apoio dele seria impossível fazer esse espetáculo. Ele que adora as artes, adora o teatro. É uma pessoa diferenciada. Eu tive a oportunidade de conhecer o Cid Oliveira, um pouco da vida dele, e realmente ele é uma pessoa diferenciada e merece estar onde está. Aqui. É o único, único chapéu aí. Obrigado, Sidney. Eu ganho o chapéu dele. Sem esta figura seria impossível fazer esse espetáculo. Então, muito obrigado, Sidney. Eu quero dizer que nós vamos estar aqui no teatro todas as quartas-feiras até outubro, tá? Até final de outubro. Se vocês gostaram do espetáculo, por favor, comente com as pessoas, falem. Se não gostaram, não vou falar nada para ninguém. E queria dizer também para vocês que a festa continua, o coquetel continua e que vocês continuam convidados. Já já nós estaremos lá para dar um abraço a vocês. Como é que você está, rapaz? Que bom você. Que bom.